Olha, uma excelente oportunidade para crianças e jovens que gostam de música. Projeto Guri está com vagas abertas em todas as unidades para aulas, tanto pela manhã e à tarde, quanto integral. A repórter Thaís Gomes tem os detalhes para a gente. Atentos ao professor, a turma começa a tocar seus instrumentos. Cada um tem grande importância no contexto. O mestre é o professor Daniel, que com delicadeza ensina aos pequeninos o mundo da música. A questão do aprendizado, realmente cada um tem seu tempo, né? Tem tempo diferente um do outro, e isso precisa ser bem observado, respeitado, porque muitas das vezes até mesmo entre os pais existe uma comparação, tal aluno já está tocando e meu filho ainda não, mas essa diferença existe, porque cada um tem o seu tempo. Mas aprender, todos eles aprendem, e assim, tão show, né? Porque às vezes um tem mais facilidade na flauta doce, outros têm mais facilidade no xilofone, outros já têm mais facilidade nos tambores, mas todos aprendem. Eu não digo que eles saem daqui da iniciação tocando tudo, mas eles saem preparados para a escolha de um instrumento. Com o xilofone, Sofia faz parte da orquestra. Eu toco flauta, eu toco metalofone, eu toco tambor e xilofone. E todos são fáceis de tocar. Breno, na flauta doce, diz que não teve dificuldade em aprender a tocar. Foi fácil aprender. Nos primeiros dias foi tranquilo? Como é que foi? Foi tranquilo. O Projeto Guri oferece cursos na área da música, como iniciação musical, canto coral, percussão e violão. Tudo é gratuito. E na região, há mais de 700 vagas para crianças e jovens. Essas vagas estão disponíveis no site www.projetoguri.org.br e lá você consegue identificar o local e horário de funcionamento de cada polo. É importante também a gente destacar, para a realização das matrículas, é preciso estar acompanhado do responsável, levar os documentos pessoais, como a certidão de nascimento ou RG escolar, uma foto 3x4, comprovante de endereço e o comprovante de matrícula. Vai ao polo, preenche sua inscrição e começa suas aulas. Muda até o jeito com que elas são em casa, né? No trato com os amiguinhos, na escola, elas ficam mais concentradas, então é muito bacana, né? Então coloque a criançada aí, a música tem essa magia toda. E o Projeto Guri, poxa vida, é um projeto reconhecido realmente. Vários músicos hoje, profissionais, saíram desse projeto, então muito importante. Vamos lá, papai e mamãe, vamos incentivar a meninada aí, tá bom?